Sem problema, eu tô com Tá ao tempo. vivo aqui já. Ah, não, tranquilo. Mas vamos lá, vamos lá. Acho que ao vivo tá no YouTube. Imagino que tá entrando ao vivo agora na Twitch também rapidinho. Até quero mandar um abraço aí pro André N, que tá seguindo a gente na Twitch. Então, André, acho que não sei se acompanha muito o futebol de Israel, mas hoje estamos aqui com dos Santos, né? Ou Alisson dos Santos, pra gente aqui no Brasil, mas dos Santos pro pessoal em Israel. Seja bem-vindo, Alisson. Muito obrigado por aceitar nosso convite aí nesse domingão em Tel Aviv, você tá, né? Estou em Tel Aviv. Não, maravilha, maravilha. Bom, Alisson deu uma entrevista interessante pro Flávio Prado na Jovem Pan um tempo, já era época de pandemia. Flávio Prado também, que é ponte-pretano, que nem eu, não sei nem se é qual o seu time, não sei se é algo aberto ou não, mas até história engraçada com o Flávio Prado, a gente no estádio de Juventus, ilhado, um jogo de A1 aí. E, pô, foi uma entrevista muito interessante. Vale a pena o pessoal conferir depois. Acho que a gente pode até colocar o link, né? Depois, se quiser. E Alisson trilhou uma carreira. Hoje em dia é muito comum para o jogador brasileiro que é sair cedo, né? Você acabou saindo jovem do Brasil. Mas para o mercado não é muito comum, que é Israel, né? Há quanto tempo você já está em Israel, Alisson? Primeiramente, quero agradecer aí, Jorge, pela oportunidade de estar, né, compartilhando a nossa história de vida no futebol aí, que muitas pessoas acham que é algo fácil, mas para chegar onde a gente chegou aqui é uma luta, né? Então, quero agradecer primeiramente o trabalho que você tem feito aí para expor, para colocar, para desvendar, para mostrar, colocar uma luz naquelas pessoas que estão nesses países aí separado do foco da Europa, né? Que geralmente os olhos das pessoas estão voltados para a Espanha, Itália, esses países grandes assim, né? E a gente que está aqui em Israel, eu também tive a oportunidade de ver aí as outras lives sua aí com pessoas do Japão, outra do Oxi. Cazaquistão, né? Não, então tipo assim, é através dessa atitude sua aí que as pessoas podem enxergar a gente aqui. Então, agradeço muito pela oportunidade e respondendo a sua pergunta, que foi a respeito de quantos anos eu estou aqui, eu já estou há 6 anos aqui. Esse é o meu sexto ano agora em Israel. E bom, acho que a gente pode ir cronologicamente, né? Você me falava que trilhou uma carreira que muita gente aqui no Brasil gostaria, que é estar no futebol paulista, né? Passou na segundona, passou na três, passou na dois, que para quem acompanha é uma dificuldade absurda, seja você do Guarani, da Portuguesa ou outro time, tipo, é uma guerra dificílima. Disputou a três e a dois com o Independente, né? Porque, se não me engano, o Independente estava melhor que a Inter, né? A rival local. E bom, conseguiu essa oportunidade de ir para a Europa. Mas, tipo, vamos lá. Primeiro que Israel joga as ligas europeias, mas não está de fato na Europa, né? Acho que é uma realidade um pouco está um pouquinho mais para o lado, né? Para campeonato, mas chamando de mercado europeu, não foi uma coisa muito fácil se adaptar, né? Acho que você foi para um clube. Quando você foi no primeiro clube, já morava em Tel Aviv ou ia ficar mais para o interior mesmo? Morei numa cidade chamada Petah Tikva, que ela é uns 20 quilômetros de Tel Aviv. Uma cidade bem acessível, assim, próxima a Tel Aviv, próxima à capital, né, que todo mundo fala, né? É uma cidade muito boa. Era uma cidade muito boa. E também um clube tradicional, mas não grande, né? Tinha muita torcida. Como é que funciona lá? Então, esse meu primeiro clube era um clube tradicional, como os outros, porque aqui tem considerado três times grandes, quatro times grandes, né? Que são o Maccabi Tel Aviv, o Maccabi Haifa, o Be'er Sheva e o Beitar Jerusalém. Esses são considerados os quatro grandes. Os demais são tudo da mesma linhagem. E esse time meu primeiro time aqui, ele é considerado um time que revela bastante jogador, entendeu? Inclusive, se não me engano, a última venda deles foi um jogador pro Shakhtar Donetsk agora, que é um dos melhores jogadores do Shakhtar, o Manor Solomon. Então, assim, é um time pequeno, entendeu? Um time pequeno que a torcida também é pequena. Mas aqui a maioria dos times, sem ser esses quatro grandes que eu citei, as torcidas são mais ou menos a mesma quantidade. Tem um ou outro ali que
enche um pouquinho mais o estádio, mas assim, a maioria deles, tirando os quatro, são a mesma coisa. É até curioso, né? Que você está em Tel Aviv. Eu gosto muito de esporte em geral. Muitas vezes, que para quem vê esporte em geral, pensa em Maccabi Tel Aviv, lembra de basquete, né, cara? Disputa final europeia, tudo. Hoje, como é que não, em Israel, como é que o futebol concorre com outros esportes? Ele é o mais popular ou tem uma concorrência com outras modalidades? Não, ele é o futebol que é o mais popular. É o mais popular porque, claro, o basquete também tem bastante visibilidade aqui. O torneio aqui nacional aqui é bem competitivo. Eles trazem bastante estrangeiros, inclusive estrangeiros Quem é? que já jogaram NBA assim, ou que estavam na NBA e vieram para cá. Eles investem bastante dinheiro no basquete, mas o futebol aqui é o que predomina no país. Não, legal. Porque realmente o Maccabi Tel Aviv, pelo menos em basquete, disputa aí final de Euroleague, enfim, é um negócio que chama a atenção nesse aspecto. E, bom, a gente falando aí um pouco antes, conversando esses tempos, nesses 6 anos que você está em Israel, você viveu umas realidades bem distintas, né? Pegou um clube tradicional, mas menor. Esse clube, eu não sei, foi uma das melhores campanhas dos últimos tempos, né, que você teve. Digo, você chegou, o time pegou uma posição mediana na tua última temporada, foi super bem, né? Foi para o Maccabi Haifa, aí um clube maior também na tua última temporada foi vice ou terceiro, né? Não lembro agora. E, poxa, acho que você, como zagueiro, tá deixando sua marca lá, arrumando a defesa dos caras, né? O que você aprendeu bastante deles? O que eles conseguiram? O que seu estilo de jogo você acha que acaba impactando, sendo diferente para eles aí? Porque não tem muito brasileiro, né? Então, na verdade, assim, que nem eu tive o privilégio de começar nessa equipe do Maccabi Petah Tikva, que me deu a oportunidade de começar aqui o meu trabalho. O que fez eu me diferenciar entre eles foi com respeito à minha velocidade, profissionalismo. Geralmente, quando você vai para fora do país, o nome, a nacionalidade brasileira, ela tem um nome um pouco sujo, entendeu? Porque tem muitas pessoas que têm oportunidade e não aproveita, não tem uma vida profissional, gosta muito da noite, gosta de beber, gosta de aproveitar a vida de uma maneira assim não profissional. Então, assim, brasileiro, eu acho que muitos desses aí que você já entrevistou já ouviram e já passaram por isso, que brasileiro geralmente quando chega em outro país ele tem que conquistar, entendeu? Não só conquistar profissionalmente, mas conquistar o nome dele, porque você já chega lá com pontos negativos por erros de outras pessoas, entendeu? E então aqui eu conquistei meu nome, graças a Deus, porque eu sempre fui um cara profissional. A minha velocidade ajudou bastante. Eu sempre fui, hoje, falando a língua deles, eu consigo ajudá-los com alguma experiência que eu tenho, que eu tive. Já joguei em time grande, hoje estou em um time menor, inferior do time que eu estava. Então, tipo, posso ajudar eles com alguma experiência que eu adquiri nesses 3 anos que eu estive num time grande do país deles. Então, assim, eles te olham com olhos diferentes, respeitam, ouvem. Entendeu? Então, assim, mas o que fez a diferença de eu chegar no país e ser quem eu sou hoje é muito a minha velocidade, a técnica que jogador brasileiro tem, parece que já nasce, já vem no sangue, a É, técnica, a o gringo qualidade. espera isso do brasileiro, mas também já espera essa parte ruim também, algumas vezes, né? Exatamente, exatamente. E aqui, como eu citei, aqui é um país que, se você não é profissional, o seu contrato tem margem de tempo, questão de tempo, sabe? É questão de tempo para a pessoa assinar o contrato e ir embora, porque eles priorizam muito o profissionalismo aqui, entendeu? Se você não é uma pessoa de família, uma pessoa profissional, uma pessoa que vai dar rendimento para aquele investimento que o dono do clube, o presidente, está fazendo, eles pegam isso daí rápido. E ó. Mas você acha que em Israel, eu não sei, em Israel você acha que já teve esses casos também que o pessoal teve essa impressão e acabou. Já teve casos assim, não só de brasileiro, entendeu? Tem outros tipos de estrangeiros que chegam aqui e cometem os mesmos erros, né?
Mas de brasileiro eu nunca ouvi falar, entendeu? Mas eu segui alguns casos assim de outros tipos de estrangeiros, entendeu? Inclusive joguei junto assim, então assim, mas brasileiro ele pode chegar sem fazer nada, mas ele já tem uma marquinha ali, entendeu? É, vira um preconceito que, até separar a palavra, vira um conceito que alguém desenvolveu, infelizmente, no passado, né? Exatamente. Mas, e aí, bom, tem esse aspecto, você fala de velocidade. É um jogo muito corrido, hein, Israel? Muito. Muito corrido e muito competitivo. É isso que eu falo que é a diferença entre o futebol brasileiro e o futebol aqui. Futebol brasileiro você tem tempo, você pensa. Aqui, geralmente você não tem tempo. Você não tem tempo para pensar. Então, Mas porque assim, tem pressão do ataque te pressionando já, no caso? exatamente. É assim, é um futebol bem corrido. Bem corrido, bem disputado, bem competitivo, muita força. Entendeu? Então, não é aquele futebol cadenciado como o futebol brasileiro. Entendeu? E, bom, então, acho que uma coisa que a gente vinha falando, né? Acho que esses anos em Israel te permitiram falar hebreu, que é um negócio exótico, acho que. Para o mercado é importante, para até o pessoal te respeitar, mas também inglês, né? Que acho que, poxa, não sei qual que é o teu futuro aí ou em outros lugares, mas é a linguagem universal, né? Do futebol. Pegou, isso é uma coisa que eu queria puxar um gancho, né? Que pegou um clube menor, pegou um clube de massa, pegou um clube hoje tradicional, tô até de laranja para puxar o saco aí do Bine Yehuda. Embora não tenha nada a ver, né? Esteja de Carlos Barbosa futsal, mas enfim, acho que é mais para entrar no clima. E acho que você acabou pegando uma experiência de expectativas distintas, né? Digo, um clube que às vezes um que esperava mais ficar na primeira divisão, o outro que acabou brigando sempre com o título, tem uma pressão diferente. Qual que é a expectativa hoje do Bine Yehuda, cara? Que tá no meio do campeonato, né? Então, a gente começou agora o segundo turno. Já jogamos 3 ou 4 jogos, se não me engano, no segundo turno. O Benilda iniciou a temporada muito boa, muito bem, muito bem. E conforme as paralisações, quarentena, quarentena, para, volta, suspende o campeonato, volta. A equipe sofreu muita baixa com lesão. Muitos jogadores se lesionaram. Eu fui um deles, eu tive uma lesão muito séria. Foi a primeira lesão minha na minha carreira, mas foi algo muito sério. Eu tive um problema no músculo do chute da coxa e no tendão da coxa. E eu fiquei ausente mais ou menos uns 4 meses fora, uns 4 meses e meio. E o time deu uma recaída muito não só com a minha lesão, mas com lesão de alguns outros jogadores principais da equipe. E agora nós estamos numa situação um pouco sob Tá mais pressão, intermediário, né? sob pressão, mas graças a Deus, próximo jogo retorno, muitos dos jogadores também retornam e a gente vai voltar para o lugar que a gente sempre mereceu estar, né? E lesão no tendão é chato, né? Você não consegue não prestar atenção nela, né? Eu já tive lesão no tendão. Você vai mexer, você sente toda hora, né? É um negócio que incomodando, tipo. Então, é algo Você não tipo. sabe o que que é, mas tá lá pegando, né, cara? É um negócio. Para mim foi algo assim, algo novo, porque eu tenho 30 anos hoje e eu nunca sofri nenhum tipo de lesão, entendeu? Então, por ser uma primeira lesão, é uma lesão delicada, sabe? Tipo assim, no começo eu não sabia como reagir, queria voltar, mas é uma lesão que você tem que ter paciência, porque é tendão. Se você não voltar no tempo certo, você continua sentindo de novo, vai sentindo, vai sempre abrindo de novo, abrindo. Então, por eu ser um cara que eu estou em Israel, já joguei mais de 153 jogos aqui. Então, assim, a maioria das temporadas eu sempre jogava todos os jogos, 90 minutos. Então, por eu sempre ser um cara ativo, muito ativo, para mim foi difícil, muito difícil, entendeu? Muito difícil. Mas a gente passou por essa mais uma experiência em Israel. E aí, acho que de certa forma, faz parte do aprendizado também, né? Porque você acabou conhecendo um futebol que nem você falava, muito mais tático, até do que uma realidade aqui brasileira. E que hoje em dia é muito bom, aqui no Brasil, não sei se você acompanha muito o futebol daqui, mas está muito comum o ataque ficar pressionando a defesa tem que se virar para sair, né? Algo muito discutido aqui hoje em dia. E, poxa, lesão é algo
esporte de alto rendimento, né? Ainda mais alguém que tem uma exigência física e a característica que nem você falou, né? De ser mais velocidade. Uma coisa que eu queria perguntar também é o seguinte: você está na cidade que não é a capital, mas é a capital, né? Tipo, é um centro tecnológico, turístico, é um nome muito importante em Israel, que até lá vive. E é uma cidade que hoje tem três times, né? Tem o Maccabi, que é possivelmente a maior força dos últimos tempos. Tá com o Bnei Yehuda e tá com o Hapoel Tel Aviv também na primeira, né? Isso, então, são três times aqui que praticamente são da cidade de Tel Aviv, que é o Maccabi Tel Aviv, né, o primeiro que está sempre jogando, inclusive eles estão no mata-mata da Europa League aí. Tem o Hapoel Tel Aviv que também foi, hoje em dia ainda continua sendo um time com nome, mas não com a mesma potência de antes. E tem a gente, o Beneilda, que é o menorzinho que vem comendo por fora aí. Acho que eles até tão, eles fizeram um campeonato, por enquanto, melhor que o Apoel, né? Se eu não estou enganado. A temporada passada nós fomos melhor que eles. Também porque eles estavam vindo da segunda divisão, eles caíram, né? Caíram para a segunda divisão, voltaram. E aí estava se reestruturando. Mas a equipe do Beneilda é uma equipe muito jovem, que também nos últimos 3 anos, 4 anos, por mais que eu não estava aqui, eu acompanhava, eles sempre tiveram uma boa equipe, bem competitiva, inclusive ganharam Copa de Israel, que é uma das Copas mais importantes aqui, que dá vaga para qualificação da Europa League. E venderam bastante jogador também. Eles têm bastante jogadores da base que tem talento. E aí, nos últimos 4 anos, eles conseguiram fazer bastante dinheiro a respeito desses jogadores. Eles gostam de investir em jogadores jovens, jovens. Inclusive, no meu time tem mais um brasileiro. O nome dele é Michael. Ele veio do Flamengo, da categoria de base do Flamengo, e está aqui com a gente. E até essa é uma pergunta, né? Tem pouco brasileiro aí, no Maccabi também tem um cara que é ex-Flamengo, né? O goleiro, né? Na verdade, os pais dele são judeus, né? Ele conseguiu a nacionalidade dele aqui em Israel, porque acho que, se eu não me engano, os pais dele são judeus. Então, tipo assim, ele fala português, tal. É o Daniel, se eu não me engano, Daniel, o nome dele. Ele fala português e jogou no Flamengo, teve no Flamengo. Se eu não me engano, ele esteve no Flamengo. Mas tem mais brasileiros, principalmente na segunda divisão. Tem, acho que, mais dois, três brasileiros. Na primeira divisão tem, acho que, mais uns três, quatro. No total, aí a gente deve ter uns 10, 12 jogadores entre primeira e segunda divisão aqui em Israel. Não chega a virar uma comunidade, então, de brasileiros, né? Digo, que é muito normal, sei lá, você vê, tava falando com gente que tá no Japão, tem um mar de brasileiros em primeira, segunda, terceira divisões, né? Não, questão de jogador de futebol não chega a ser muito, mas assim, tem bastante brasileiro morando, vivendo em Israel. Tem muitos, muitos brasileiros. Muitos brasileiros mesmo. E a gente voltando ao ponto dos três times da cidade, tem alguma característica específica, por exemplo, né? Representa alguma torcida específica, uma nacionalidade específica, uma região específica? Como é que funciona? Não, então, que nem eu, geralmente, quando as pessoas perguntam a respeito de torcida, eu procuro comparar assim. O Maccabi Tel Aviv é uma das maiores torcidas, entendeu? Geral, né? Geral, mas assim, eu digo fanatismo, assim, fanáticos, fanáticos, fanáticos mesmo. Eu acho que são os torcedores do Maccabi Haifa e do Beitar Jerusalém. O Beitar é mais lendário. Beitar tem mais mídia, até pela lenda dele, do que qualquer outra coisa, né? Porque tem problemas políticos, não pode, só joga judeu, né? Não, hoje em Então. dia já não tá mais assim. Hoje em dia tem muçulmano, tem até um muçulmano jogando lá em Jerusalém. Que foi crise para os caras, né? Para a torcida, né? Alguma parte da torcida, né? Foi muito difícil de aceitar, teve briga e tal, mas eles acabaram aceitando.
Mas assim, mas aqui, que nem comparado o Benildo não tem muita rivalidade, que nem comparando o Maccabi Tel Aviv e Hapoel Tel Aviv. O derby deles é coisa de maluco, assim, entendeu? As torcidas são doidas. Tipo assim, parece que eles vivem só por esse jogo, entendeu? Mas a equipe do, acho que a torcida do Maccabi Tel Aviv e do Hapoel Tel Aviv, eles não, tipo assim, o futebol é um hobby, entendeu? Ah, hoje tem Então é um jogo. negócio mais saudável, né, aqui no Brasil, né? Exatamente. É bem familiar, levam filho, sabe? Tipo assim, algo mais. Não tem aquela tensão, aquele negócio de um choque rei no São Paulo aí, por exemplo, um Fla-Flu no Rio. Não é, não chega a ser essa rivalidade toda, entendeu? Bom, então você teve espaço para poder jogar, um aprendizado tático. De idioma, de vivência com família aí, que é uma realidade muito distinta. Acho que imagino que a vida seja boa em Israel, né? Acho que É uma qualidade de vida muito boa, excelente. País desenvolvidíssimo, é muito desenvolvido o país aqui. Tive o privilégio da minha filha ter nascido aqui também. Minha filha nasceu aqui. Tive todo o suporte possível, a melhor atenção possível. Sim, um país muito seguro, país que a segurança é extrema. É um país que você, à meia-noite, 1 hora da manhã, você pode andar na rua, usando celular, tranquilo, que você tem total segurança. É um país assim, eu particularmente vou fazer 6 anos aqui, eu gosto muito do país, entendeu? Um país que eu estou bem adaptado, como já falamos aqui, eu já falo a língua. A minha esposa no começo foi difícil, mas ela hoje também já está bem adaptada. A nossa filha também está bem adaptada. É um país quase igual ao Brasil, entende? Tipo assim, 2 estações do ano, aqui só tem 2 estações do ano, mas tipo assim, que você nota mesmo. Claro que aqui também deve ter, acho que se não me engano, primavera, aqui também tem. Mas aqui eles só consideram o inverno e o verão, entendeu? Não, não é um país que faz aquele frio, que tem partes daqui de Israel que neva também, entendeu? Mas é algo assim bem comparado ao Brasil. Mas a vida em Haifa e Tel Aviv era muito parecida, ou não? Eu gostava muito de Haifa porque Haifa é tranquilo, uma cidade do norte, bem tranquila, pequena, menor do que Tel Aviv, mas era bem tranquilo para a família, bem tranquilo. O problema de Tel Aviv é que é tipo assim, tudo é em Tel Aviv, entendeu? Sim, Tudo é. é cosmopolita aí, né? Tudo acontece aí, né, cara? Exatamente. Então vem pessoal do norte, do sul, vem pessoal de tudo quanto é lado para Tel Aviv, principalmente para trabalhar. Grandes médicos, grandes hospitais, tudo em Tel Aviv, tudo no, assim, considerado na capital, no centro, entendeu? Do país. Então, assim, muito trânsito, assim, Tel Aviv, assim, para você andar 10 quilômetros é quase 40 minutos, 30 minutos. Então, assim, é muito trânsito. Então eu prefiro mais uma vida mais calma, mais tranquila. Em Haifa era assim, bem tranquilo, afastado. É, mas agora é que você falou que lá tem torcida fanática, né, cara? Acaba sendo um clube que às vezes dá mais projeção. Mas você, que nem eu falei, você passa por várias realidades. Acho que mercado de Israel, por mais que você goste, você já viveu quase tudo, né? Da entrevista que eu vi do Flávio Prado, que nem você saiu cedo daqui, disputou todas as divisões paulistão, menos a um, né? Você não tem vontade de jogar na um, voltar pro Brasil? Como é que fica? Que hoje acho que, até pela característica que você falou, que acabou aprendendo na marra, tendo que vivenciar de disciplina, de tática, ainda tendo velocidade, eu não sei se na época que você saiu do Brasil, mas hoje eu acho que é muito atual para um zagueiro aqui, né? Então, na verdade, eu acho assim, é até meio engraçado. Às vezes a gente tem a oportunidade de conversar com amigos que estão jogando no Brasil, eles falam assim: poxa, não volta, não volta, não volta, porque o futebol no Brasil é duro, difícil. A não ser os times grandes aí, alguns times aí, pra você receber um salário bom e em dia é difícil e tal, mas eu acho que todo jogador que joga muitos anos fora do país tem
tem a vontade de voltar novamente a jogar pelo um time do seu país, entendeu? De finalizar sua carreira no seu país. Eu acho que comigo não é diferente. Também tenho essa vontade. Eu acompanho bastante futebol do Brasil. Eu acho que eu tenho plena condições hoje em dia de voltar e jogar em qualquer time do Brasil. É, porque o zagueiro aqui deixou de ser aquele zagueiro durão, né? Ainda tem, mas tipo, hoje tem que ser. Hoje todo o goleiro tem que sair jogando, o zagueiro também tem que ser muito mais ágil, o pessoal tem que saber correr, avançar, voltar, devolver. E acho que é muita característica até sua, né? Então, hoje em dia, o que nem a gente conversou no início da live, né? Hoje em dia o futebol brasileiro mudou muito, né? Diversificou bastante. Já não é mais aquele futebol relaxado, que nem antes. Assim, é mais talento, que nem você pega, vai, que nem Neymar, na época que surgiu o Neymar, pegava a bola, driblava todo mundo aí e fazia o gol. Hoje ele faz a mesma coisa, mas você vê que na Europa já é mais diferente, ele já não faz o que ele fazia no Santos. Então, assim, hoje em dia o futebol no Brasil mudou bastante. Por isso que eu acho que se eu voltasse a jogar no futebol brasileiro assim, eu não ia sentir muita diferença. Mas poderia até agregar um pouco. Sim, é, porque acaba trazendo. Bom, aqui no Brasil, se você for treinador e tiver sotaque de português, cara, já tá um sucesso aqui, né? Mas no fim, o que fato os caras trazem essa noção tática de fora, né? Então, acho que. Você vê que funciona. Funciona. É um negócio que. Claro, você não vai fazer um milagre se o time estiver desmontando, mas trazer e incorporar isso aqui, no fim, tudo é global, né? Todo mundo vai incorporando as melhores práticas. Isso funciona. Então, acho que você vê. Teu estilo, acho que hoje, cara, encaixa em qualquer lugar, né? Hoje em dia é que a visão de quem joga no país, por exemplo, quem vive no Brasil, a visão é diferente quando você vive fora do Brasil. Como Fora do assim? Brasil, acho que geralmente quando você conversa com pessoas, por exemplo, daqui, eles falam assim: ah, brasileiro. Meu, brasileiro eles não precisam de nada. Eles E não eu tô eles querendo você no Cazaquistão, cara, mas aí vai precisar de tradutor, cara. Brasileiro não precisa de nada, entendeu? Brasileiro já nasce com dom e tal. Essa é a visão deles aqui da gente, entendeu? Mas futebol fora do Brasil é algo muito diferente, Jorge, muito diferente, principalmente questão profissional, entendeu? Profissional. E quando eu digo questão profissional, é nos mínimos detalhes, mínimos detalhes. Mínimos detalhes, eu digo se alimentar bem, dormir bem, sabe? Questão de suplementação, questão de investimento no teu corpo, sabe? Coisa assim que brasileiro, se você conversa com um brasileiro a respeito disso, a não ser, acho que nos grandes clubes, que eu acho que eles já devem estar nessa linhagem. Eu vejo aí pro Flamengo, a estrutura do Flamengo, a estrutura do Palmeiras hoje em dia, São Paulo, Corinthians, esses times têm uma estrutura assim gigantesca. E a Mas a maioria dos... minoria, né? Mas é a minoria. Então, tipo assim, muitos jogadores chegam aqui, às vezes eles meio se perdem um pouco porque é muito diferente. Principalmente que nem você. Você é japonês, Sérgio Jorge? É, descendente de japonês. Nasci aqui em São Paulo, é muito japa, né, cara? Mas São Paulo. você conhece muito a cultura do Japão. Você sabe que os japoneses são bem, bem assim, corretos, Disciplina, bem né? disciplinados, bem. Então, tipo assim, isso. Não, acredito que, claro, no Japão é algo assim fora do normal. Fora do normal, não. É algo assim bem disciplinado, disciplinado mesmo. Que acho que é a maneira que o jogador de futebol tem que ter para viver, para até que nem, não sei se você se acompanha futebol japonês, não sei se você viu aquele jogador que tem acho que 50 e poucos anos e ainda está em O ação. Kazu Miura, é, joga no Yokohama FC, Então, é. tipo assim, isso mostra o quê? O que é um profissionalismo no futebol, entende? Então, assim, hoje em dia, se você não é profissional, mas eu digo assim, não é profissional é ir lá, treinar, ir para casa, não. Profissional dentro do treinamento, dentro de jogo. Fora de campo, em casa, você, meu, aqui você não, tipo, não digo aqui em Israel, eu acho que eu digo no mundo inteiro hoje, você não consegue. Hoje somente o talento não é o suficiente, porque a gente, eu digo por mim, eu conheço muito, muito jogador talentoso, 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 que assim,
arrebentava. Quando saiu para fora, acabou com a carreira. Acabou com a carreira. É, que você ainda foi com uma estrutura, né? Você foi com outra cabeça. Às vezes, dependendo do lugar que a pessoa vai, se tiver despreparado, desanda mesmo, né, cara? Acho que. Não aguenta, porque, tipo assim, é uma cultura muito diferente, Jorge. É muito diferente a cultura. É, isso a gente acabou falando muito pouco, né? Futebol, dos caras da cultura. Eu tive o último papo com o Caio César lá, que tá em Nagasaki. Lá a gente sabe, Japão é um negócio engessado na questão de ter disciplina, tudo. Israel também ou não? Porque a gente sabe que Israel é tecnológico, segurança, mas culturalmente no futebol também. Aqui é, a respeito de disciplina aqui, acho que é fundamental. Parece que, tipo assim, você vive num Big Brother, né? Como todo mundo tá vendo aí esse negócio, esse Big Brother aí, é tipo assim, parece que você tem câmera 24 horas olhando para você. Principalmente dos jogadores, foi como eu comentei, eles pagam bem, mas eles exigem bastante trabalho, bastante profissionalismo. Porque eles, maioria dos presidentes, dos judeus, eles são businessmen, sabe? Eles são cara de negócio. Então, tipo assim, eles trazem você, eles não vê você como jogador, ele vê você como um retorno de dinheiro, entendeu? Então, assim, eles investem mesmo em você para quê? Para que amanhã ou depois vocês possam retribuir para eles alguma coisa. No nosso caso, às vezes, uma venda, no nosso caso, às vezes, um título. Uma qualificação na Europa League, uma qualificação na Champions League. Então, tipo assim, eles querem retorno de você. E eles não têm paciência, entendeu, Jorge? Eles não têm paciência. Geralmente, eu preciso de 3 meses, 4 meses para adaptar. Para eles não existe isso, entendeu? Se você chegar imediatamente e não der resultado, para eles é questão de segundo para eles te mandarem embora, entendeu? Ou seja, para voltar para cá, então você teria super pronto, né? Porque aqui a pressão, aqui um, dois jogos, já a pessoa já cai em cima também, né, cara? Acho que a Não, mas diferença é só a torcida, né? não, mas aí que nem eu falei, geralmente você vai se adaptando às situações e geralmente quando chega estrangeiro no meu time, independente do país, a primeira coisa que eu falo para eles, cultura diferente. Tudo que você já viu na sua vida aqui vai ser algo extra, porque você nunca viveu. Nunca viveu. Comida, cultura, o tipo de pessoa, o judeu, para você lidar com o judeu é muito difícil, não é fácil. Eles pensam muito neles mesmo, entendeu? E geralmente no futebol, se você não tem uma união ali dentro, ali, se você não tem uma. Aquela e tá todo mundo ali juntinho ali, não é um futebol individual, não é um esporte É, no individual. termo de brasileiro é professor e família, né? É um negócio totalmente. Assim, geralmente fala no Brasil, a gente fala que a gente passa mais tempo com trabalhando com o nosso time de futebol do que com a nossa família, entendeu? E para eles aqui isso não existe, entendeu? Para eles ali futebol é como se fosse um trabalho mesmo, trabalhou, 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 foi para casa, acabou. Entendeu? Então é a primeira coisa que eu falo para eles, olha aqui, e eu falo para eles, se você joga nesse país, se você sabe jogar nesse país, você joga em qualquer lugar do mundo. É, isso que eu ia falar, porque se o brasileiro já vive um extremo, aí você vive outro, pô, o meio disso você já tá com a casca grossa, né, digamos assim, né? Você joga mesmo, você joga, você tira de letras, demais coisas você tira de letra. De letra. E agora, eu lembro que até do papo com o Flávio Prado, você falava de outras opções, outros mercados, claro, a vontade de encerrar a carreira no Brasil, até porque você saiu cedo, né, achando um. É sempre legal a gente estar tá um país com tanta tradição de futebol, às vezes voltar para cá, deixar sua marca no final, é, sem dúvida interessante, mas você tem algum plano de algum outro mercado aqui no curto prazo? Então, Jorge, eu tava. Na verdade, eu tô trabalhando hoje. Inclusive, quero até mandar um abraço aí pro Paulo e pro Martinez aí, da GR Sports, que é a empresa de assessoria minha aí, que tem me assessorado aí, me ajudado muito. A gente tava com. Tava não, a gente tá com um projeto muito bom aí. Inclusive, se não tivesse Ó, me se não lesionado. puder falar, se não puder falar, a gente fala depois, no próximo papo, hein? Não tô te pressionando, Não, não, não não. tem problema, não. A gente tava com. A gente já tá tudo certo, tudo apalavrado com a equipe do Japão aí.
com a oferta tudo certo, mas aí aconteceu essa infelicidade de eu me lesionar aí e não voltar no tempo certo. Na verdade, a gente tinha duas ofertas aí do Japão. A gente tava trabalhando muito forte para ir para o Japão e a gente conseguiu fazer essa transação aí, mas no final essa lesão acabou dando uma atrapalhadinha aí. Mas ainda a gente tá com esse foco, a gente tá com esse foco aí porque quando a gente sempre conversa, eu e os demais, como eu citei, o Paulo e o Martinez, eles falam que eu tenho, o meu biotipo cairia muito bem lá no Japão, entendeu? Com Sim. tanto Jogo pessoalmente, corrido, caráter, disciplina, né? a disciplina, como o futebol, entendeu? Então, assim, a gente tem trabalhado muito nisso. E ainda estamos na expectativa, porque a janela agora, o campeonato volta dia 27 de fevereiro, a janela está aberta. Geralmente, pré-temporada, jogador sente, treinador pede jogador, e agora a gente teve uma notícia de que vai fechar, a janela fecha agora no final de fevereiro, e depois vai abrir em julho novamente, e que eles mudaram um pouco por causa dessa pandemia aí, que geralmente no Japão, agora a janela de inverno é uma das maiores janelas que É, o foi. calendário deles é diferente, né? Então acaba É, virando um o pouco calendário deles mais. é diferente, então essa seria a principal janela, mas vai acabar não sendo, só teve algumas mudanças assim, poucas mudanças por causa dessa pandemia, e eles acreditam que daqui para 3, 4 meses vai estar melhor as condições e vão poder mexer melhor, assim, no meio da temporada, em junho, em julho, vão poder abrir as portas aí, a gente está nessa esperança aí de que, se Deus abençoar aí, a gente continua dando uma continuidade no campeonato aqui, aparecer novamente as oportunidades que apareceram agora. Não, maravilha. Que sua carreira seja longa, que nem a do Kazu Miura. Se for jogar também no Yokohama FC, eu fico feliz, porque é o time que eu gosto lá. Kazu que jogou, inclusive, na Inter de Limeira, cara. Pra você ver, o cara jogou tanto tempo que jogou até no rival lá da Independente. E, poxa, eu queria agradecer aí tua presença. Não sei se tem mais um recado que você acha legal comentar ou não, mas o canal tá sempre aberto para te receber, ouvir notícia sua. É muito bom ouvir de gente que dá certo em mercados super difíceis, com culturas diferentes, características diferentes, né? Que conseguiu espaço que às vezes no Brasil não teria, né? Embora seja um país conhecido como país do futebol, aqui é difícil, né? Se a gente só vê a realidade, às vezes, que passa na Globo de grandes times, é uma exceção da exceção, né? Então, se o teu futuro aqui em breve estiver aqui no Brasil, no Japão, qualquer outro mercado, pode mandar mensagem, cara. Não, poxa, também quero agradecer aí pela oportunidade de poder estar aí compartilhando o nosso trabalho aqui fora. E um recado que eu queria deixar para o pessoal é: nunca é tarde, entendeu? Nunca é tarde. Comigo aconteceu assim, Jorge, ó, pau. Numa questão de um ano, minha vida mudou. Entendeu? E como você pôde acompanhar na outra entrevista com o Prado. A minha carreira foi muito conturbada. Parei de jogar futebol, voltei a jogar futebol, parei de jogar futebol para ajudar meu pai, voltei a jogar futebol. Então, assim, iniciei minha carreira tarde e hoje, com 30 anos, estou muito realizado, entendeu? Por mais que nunca joguei em clubes assim, grandes clubes da Europa como Espanha, Itália, França, ou esses países grandes aí, mas estou muito realizado. Nunca acreditei que eu iria viver tudo que eu estou vivendo hoje e que eu já vivi, entendeu? Então, assim, aqueles jogadores que acham que é tarde, não pensa assim. Pensa assim, porque a vida do jogador de futebol, independente de onde está jogando, que divisão que está jogando, onde está jogando, pode mudar sim. Basta só você estar Boa. na hora certa, no tempo certo e alguém te ver. Acabou. Esse é um recado muito importante, né? Que com certeza é uma das ideias desse canal é justamente abrir os olhos, tanto para preparar a gente que está jogando bola ou quem é curioso meramente para entender, né? Eu também já trabalhei com muita gente que foi de base de outros clubes aqui no estado de São Paulo. E é normal o pessoal desistir que vê a dificuldade, né? Então, muitas vezes passa necessidade, nem sempre tem, todo mundo tem uma condição de ter esse conforto de estar tá investindo ainda um tempo, de estar tá bancando, né? Se jogar na segundona, na três, então não é algo fácil. E, poxa,
com disciplina, a gente começa a ver cada vez mais gente com carreiras mais longevas, né? Acho que você que teve pouquíssima lesão, pô, ainda tem muito tempo, né? Eu graças a Deus tenho uma genética muito boa e saindo do Brasil eu aprendi a ter muita disciplina, ser muito profissional. Eu acho que isso pode ajudar eu a ter uma carreira muito promissora aí no final aí, que geralmente fala, chegou nos trintão, já era, meu, nos É, já trintão. era. É, mas antigamente falava, aí já tá velho, né? Começa a ficar assim, mas pô, você vê aí Zlatan Ibrahimovic, você vê Cristiano Ronaldo, você vê o Não, o Zé próprio Roberto, brasileiro, né? Zé Roberto, você vê muitos caras aí dando exemplo de que a idade é claro, ela limita você em certas coisas, mas não te impede de fazer nada, né? Então, assim, mas ela não te impede, não te limita de fazer nada com a disciplina e com o profissionalismo. Somente a genética não vai te levar a lugar nenhum. Mas é isso aí, isso daí que o recado que eu tenho para dar pessoal, que nunca é tarde. Nunca é tarde para você aprender a ser disciplinado, aprender que fora do país o que prevalece, claro, a habilidade, a técnica prevalece muito, mas sobre tudo isso, o profissionalismo, o comprometimento é fundamental. Ah, tenho certeza que vai te levar bem longe ainda. E quem seguiu o canal, aliás, siga Dos Santos 90 Official, siga a gente aqui. Mas você vai ver que em outros canais, em outras entrevistas que estão já programadas, o mundo da bola é um negócio maluco, né? Então tem muita coisa já programada para falar com gente em outros cantos do mundo que a vida transformou completamente e nunca ia imaginar que permitiria tanta coisa depois de já ter dedicado um bom tempo no Brasil. Então, Exatamente. A minha vida, nossa, eu pude realizar sonhos com a minha família de que eu nunca imaginei ter esse tipo de vida, entendeu? Essa qualidade de vida que eu tenho hoje. Então, assim, o casamento perfeito que eu tenho hoje, a minha filha, sabe? É algo assim que só tenho a agradecer ao futebol e com certeza hoje eu sou muito grato porque eu persisti. Eu nunca desisti, eu sempre batalhei e graças a Deus, Deus viu isso e me honrou e hoje eu tô aqui. maravilha, cara, foi maravilha. E no próximo desafio, renovando aí ou indo para outro clube, manda mensagem que a gente fala de novo. Maravilha? Com certeza, Jorge. Muito obrigado aí. Forte abraço para todo mundo aí que acompanhou a nossa live. Espero que em breve a gente possa fazer mais uma aí num outro clube, nova cultura, novas experiências. Show, maravilha. Bom fim de domingo aí para ti e a gente vai conversando. Valeu, Jorge. Forte abraço. Tchau, tchau. Tchau, tchau.